Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um tutorial do canal. Meu nome é Jumar, vim trazer uma super dica para vocês de mensagem. Então, suas mensagens estão demorando para ser enviada, então vou estar ensinando para vocês como resolver esse erro. Galera, já deixa o like, a meta para esse vídeo é 1.000 likes. Se inscreve no canal se não for inscrito e ative as notificações. Então, vamos para o tutorial. Suas mensagens estão demorando, a gente vai entrar aqui em configurações. Vamos rolar tudo para baixo e entrar aqui em gerenciador de aplicações. Vamos procurar pelo WhatsApp, ele vai ficar sempre aqui em último. Vamos entrar aqui no app. Agora vamos entrar aqui no uso de dados. Aqui, ó, tem marcado essa opção aqui, ó, restringir dados segundo plano, tem marcado aqui, ó. Vocês desmarca essa opção que suas mensagens aí vai chegar mais rápido. Agora a gente vai entrar lá no app do WhatsApp. Vou entrar aqui no aplicativo e vamos entrar aqui, ó, os três pontinhos no canto superior direito. Vamos entrar agora em configurações. Agora a gente vai entrar em dados e armazenamento e aqui vamos fazer algumas configurações. Aqui, ó, vai estar desmarcado aí no seu reduzir uso de dados. Vocês vão marcar essa opção. Aqui, quando conectar o Wi-Fi, vocês vão marcar todas essas opções e dar um OK. Aqui em utilizar dados, você deixa só foto, dá um OK. Aqui a gente vai entrar agora em uso de armazenamento. Aqui vai estar algumas mensagens. Você vai apertar em cima da mensagem e vai vir aqui em liberar espaço. Vai selecionar aqui as partes que tem foto, mensagem, contato, localização, figurinha, GIF e vídeos, áudio e documento. Então você seleciona aí qual que você quer apagar e você vem aqui no vermelhinho e apaga. Então é isso que eu vim passar para vocês. A outra opção que você tem que fazer é agora no seu celular. Você vai vir no gerenciador aí do seu celular, gerenciador inteligente, e a gente vai apertar aqui em apagar tudo. Então fazendo isso aí, não se preocupe que não vai apagar nada do seu celular, ele vai só apagar os arquivos desnecessários. Então, seu celular vai ficar bem mais rápido e o WhatsApp vai conseguir enviar as mensagens. Então, ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário. A gente se encontra no próximo vídeo. Falou, até mais.